ela carrega consigo uma história de toda a nossa cultura, que vem desde os nossos ancestrais, na época de colonização. Era um alimento que vinha seguindo, né, os bandeirantes, e com isso, cada local que passava recebia uma nova formulação ou agregava mais algum valor com a cultura de cada região. Primeiro é colher o milho, né? Depois cortar ele, tirar as talhas, catar o cabelo, aí depois vem pra ralar. Aí após a ralação, rapa o sabuco, aí vem cor o milho na peneira, aí tempera com a gordura quente, põe na palha. Cabe 2 colheres bem cheias de massa, coloca o queijo, enrola ela, amarra e põe para cozinhar na água quente. O milho, por ser uma cultura que ela precisa da semente, ela precisa ser plantada, principalmente para ter um cultivo maior, tem que ser plantada pelo ser humano, é uma cultura que ela carrega consigo uma história realmente desse movimento, desse caminhar ao longo dos anos, das gerações e das várias regiões por onde passou. Então ele sai do México, ele entra no Brasil, ele começa a sofrer as influências ao longo da história dos portugueses, dos africanos. Então portugueses com a sua cultura, pega uma matéria-prima que é o milho, que veio dos índios originalmente, e olha, podemos preparar essa matéria-prima com açúcar, com sal, assado, cozido, até chegar no momento em que ali por Minas a gente começa realmente a dar uma configuração maior num produto que hoje a gente tem como uma relíquia realmente da nossa cultura, originado na pamonha. Um fator cultural da pamonha também muito forte é a questão da confraternização. Fazer aquela pamonhada, não tem tempo para estar, né, se encontrando. Aí quando é uma ocasião dessa, é uma ocasião mais, né, de a gente pegar e se encontrar todo mundo. Quando nós replantar aqui, geralmente nem todo mundo vai ajudar, né? E assim, aí juntamos Léo, menino, todo mundo na planta do milho. Aí depois plantou que seja, é só no dia da pamonhada que realmente tá todo mundo junto. Em outubro, reúne todo mundo para poder plantar, né? Aí em janeiro, reúne todo mundo para fazer a pamonha. A gente vai gastar umas 5, 6 horas fazendo ela, até fazer todo o preparo. Antes era feito só na gordura de porco. E a gordura de porco é a própria para pamonha, porque ela é muito gostosa, fica a pamonha macia e boa. Viu? Faz mal, dá colesterol, dá essas coisas, mas é ilusão, né? Porque é dito que é ilusão, porque de primeiro todo mundo só comia gordura de porco, não existia óleo. Hoje a gente encontra muito a pamonha de uma maneira que vai além do artesanal. A pamonha chega numa escala de produção maior para poder atender realmente essa demanda que hoje a gente tem, e ela não acompanha às vezes a produção, porque a gente precisa de uma matéria-prima e é sazonal.